Senhora presidente, senhores deputados, é um projeto bastante simples, na realidade. O objetivo dele é padronizar os parâmetros da publicação dos diários oficiais, porque tem muitos casos em pequenos municípios, principalmente, em que é basicamente impossível você ler as nomeações, você ler as despesas, as licitações, aquilo que saiu no diário oficial, porque está tudo desorganizado ou mal escrito, e a ideia é fortalecer, né, principalmente a atuação de órgãos de fiscalização e controle, para que o próprio cidadão também tenha acesso facilitado e digital ao diário oficial do seu município, do estado e da União. E é um voto bastante breve, presidente, que trata, né, sobre a legalidade do projeto. A matéria, ela é de competência da União, né, em decorrência do previsto no artigo 5º, inciso 33 da Constituição da República. Cabe ao Congresso Nacional sobre ela manifestar-se em lei e inexiste reserva de iniciativa. Nada vejo no texto que mereça crítica negativa no que toca à constitucionalidade ou à juridicidade. A lei que se pretende alterar é o local correto para dizer se o pretendido e é legítimo afirmar se a primazia da União para determinar regras referentes à ali sugerida padronização. A proposta pode vir a integrar o ordenamento jurídico. A técnica legislativa, no entanto, merece reparos. Enunciado do primeiro artigo e desnecessária repetição de emendas de normas legais são os fatores que mais chamam a atenção. Por fim, a emenda da deputada Ângela Amin deve ser acatada porque faz com que o projeto tenha maior harmonia com o restante do ordenamento jurídico. Opino, então, pela constitucionalidade, juridicidade, boa técnica legislativa na forma do substitutivo em anexo. É como voto, presidente. Presidente, como foi dito pelo deputado Kim, o deputado Kim, inclusive, foi o relator da matéria na CETASP. É uma proposição extremamente necessária. Primeiro que busca padronizar as publicações dos diários oficiais da União, do Estado, do município. E padronizar significa também dar mais clareza e assegurar uma transparência maior. Agora, eu queria apenas solicitar, se pudesse me esclarecer o deputado Kim, essas proposições que foram recentemente aprovadas, não é, que versam sobre aspectos que são aspectos semelhantes, particularmente sobre dados abertos, formato aberto, enfim, se elas não exigiriam da proposição que nós estamos discutindo nesse momento uma adequação de técnica legislativa. É uma pergunta que gostaria de fazer ao relator durante o meu tempo de discussão, deputada. A gente construiu o texto justamente pensando, né, na lei do governo digital e também em um projeto que tramita na casa, que é a lei de dados abertos, que é a possibilidade, né, não só de você poder utilizar os dados brutos, né, aquilo da administração. Primeiro você tem o dado que é aquele exposto para a população, que é aquele trabalhado, mastigado, digamos assim, para ficar mais inteligível para quem tá lendo, para quem está vendo. E o outro é o dado bruto, é de fato a planilha mesmo. Com os dados da licitação, da compra, da nomeação de cargos, para que o próprio usuário possa fazer um cruzamento de dados, possa fazer. Você tem uma iniciativa, por exemplo, hoje do Metrópolis, que é o Metrópolis Dados. Eles pegam dados brutos, né, é um veículo de imprensa que pega dados brutos e sistematiza eles. Fizeram isso recentemente com compras das Forças Armadas e etc. E a ideia é justamente essa, né? Foi justamente em consonância com o PL do governo digital, que foi aprovado, que a gente construiu o relatório, deputada Érica. Passamos à votação. Os senhores deputados e as senhoras deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu gostaria aqui de parabenizar o autor, deputado Roberto Lucena, que mandou uma mensagem muito, nos felicitando, muito alegre com a sua propositura hoje em votação. Quero parabenizar o deputado Kim Kataguiri pelo seu relatório. E a todos os parlamentares que tornaram possível que nós aprovássemos mais um projeto à unanimidade nesse dia de hoje.